de hoje está super fantabuloso, porque eu estou aqui na frente do Burger King, que fica aqui na Avenida Juscelino Kubitschek, que é o Burger King da Barbie. Paris, olha isso! Todo rosa. Já montei aqui um lookinho inspirado no look, em um dos looks da Margot Robbie no filme da Barbie. O príncipe também tá com um lookinho de Ken combinandinho com o meu. Depois vocês vão acompanhar tudinho com a gente. Vou mostrar tudo que tem aqui nesse Burger King super rosa. Já me conta aqui embaixo nos comentários se vocês gostam desse tipo de conteúdo aqui no canal. Não se esqueçam de se inscrever aqui no canal e curtir os vídeos pra fazer parte do meu Paris Squad. Então, come on board to play with me, Squad. Um bodyzinho azul, aí tá com um mijãozinho rosa. E aqui ele tá com uma meinha, depois ele vai colocar os mocassins pra combinar. Olha que fofinho. Thank you.
isso, Purins. Me conta aqui embaixo nos comentários o que vocês acharam do vlog de hoje. Não se esqueçam de se inscrever aqui no canal e curtir os vídeos para fazer parte do Purins Combate. Tchau, Purins.